Cadê o Aruca? Cadê o Aruca? O Aruca tá bolado, pirata. Passei ele, pirata, tá bolado. Glória a Deus. Falei pra você, não falei? Ô, oh, valeu, pirata. Glória a Deus, obrigado a todos, Santista, todos que mandaram o recado. Muita gente profetizou isso que aconteceu hoje. Então, eu agradeço a todos vocês e glória a Deus, sempre. Glória a Deus.